Reforma da Previdência. Agora é a nossa vez. Santa Catarina tem uma grande missão em 2021. Promover mudanças nos sistemas de previdência com base na reforma aprovada pelo Congresso Nacional. Afinal, são mais de 4 bilhões de déficit só na Previdência Estadual. Diante desse número, a mudança é urgente. É preciso cortar privilégios. A Acaerte e suas emissoras associadas defendem as mudanças. Acaerte, Associação Catarinense de Emissoras de Rádio e Televisão.